E aí, pessoal, beleza? Tamo de volta com mais um vídeo? É, Nubank, hein? Dessa vez eu vou mostrar pra você pagando a fatura do cartão de crédito através da nossa Nuconta. Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Vamos acessar aqui o aplicativo da Nubank. Vamos rodar pra esquerda. Aqui está a nossa Nuconta, né? Mas a gente vai aqui embaixo. Eu tenho um valor de R$69,31 na Nuconta. Vamos aqui embaixo. Pagar. Pagar fatura do cartão. Ok. Você está pagando a fatura do seu cartão Nubank. Certo. Vamos lá. R$69. Ok. Continua. Confirmar o pagamento. Onde está o código, né, de segurança? Fatura paga. Recebemos seu pagamento de R$69 referente à sua fatura. Ver comprovante. Comprovante de pagamento 29 de outubro de 2018. Valor de R$69. Fatura do cartão Nubank. Código de autenticação. Beleza? Fatura paga. Aqui. Vamos voltar lá. Vamos ver aqui na fatura. Já que no relatório do cartão já consta que foi pago R$69, beleza? Essa é a dica aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e se inscreva no canal, hein? Eu sou nu, hein?